Iniciando, a Qualcomm é uma empresa que faz chips para telefone, faz tecnologia para telefone e está em praticamente todos os telefones de vocês. A gente tem muitas patentes e 25 mil engenheiros fazendo tecnologia do 3G, do 4G, do 5G. E a gente tem interesse que as pessoas usem os celulares com mais intensidade. A gente vê nos modelos de acesso patrocinado uma maneira onde você permite que as pessoas se beneficiem mais das tecnologias, que muitas vezes elas já têm no bolso, principalmente em países como o nosso, onde a grande massa de usuários está no pré-pago e que, por razões intrínsecas do pré-pago, muitos desses não são usuários de dados. Ou seja, as pessoas têm o telefone no bolso, estão em áreas que são cobertas pelas operadoras, mas, por razões econômicas, elas acabam não sendo usuárias plenas de internet. A gente vê que o acesso patrocinado é um modelo de negócio que transforma essas pessoas em usuários plenos que se beneficiam. A gente acha que, para vocês e para os reguladores, e na interpretação das leis, é importante ter a perspectiva sobre o que está acontecendo no mundo das pessoas. E a gente teve uma chance de ser um pouco do piloto desse modelo de internet patrocinada que já está acontecendo. Então, em 2012, junto com o ministro Paulo Bernardo, na época, a gente pilotou um modelo de internet, e junto com todas as operadoras, através do Sindicato Telebrasil, a gente pilotou um modelo de internet patrocinada numa cidade de Brasília. E, mais recentemente, a gente teve envolvido e está acompanhando diversas implementações comerciais junto com as operadoras, pelo menos com as quatro maiores, onde empresas privadas e possivelmente governos oferecem serviços patrocinados para os usuários de celular. Eu queria compartilhar um pouco de que acontece no mundo real quando essa oferta chega, né, e que tipo de impacto que tem. Bom, assim, quando a gente pensou internamente dentro da nossa empresa, como é que a gente se deparou com uma coisa interessante. Esse modelo patrocinado oferecido pela indústria não existia em nenhum lugar do mundo. Então, na primeira palestra, você falou muito de inovação, de que os Estados Unidos pilota a tecnologia, mas acho que a gente percebeu de maneira muito clara que acesso patrocinado que perfura, que cobre todas as operadoras, é uma inovação feita no Brasil. Então, existem, por exemplo, a AT&T tem acesso patrocinado para vídeo. Na China, tem empresas que fazem zero rating. Ah, se você é usuário da empresa. E no Brasil também, da empresa X, você tem acesso ao WhatsApp de graça. Isso é comum. Mas, assim, a gente não descobriu em nenhum país, e a gente tem um footprint global, nenhum outro país onde você tem a indústria, ou seja, um serviço prestado por todas as operadoras, universal, para a economia, como tem no Brasil. Então, isso nos deixou muito orgulhosos de ver isso, que isso já está acontecendo desde 2012 e comercialmente em larga escala desde o ano passado. Quando a gente buscou entender o que era parecido, a gente trabalha muito com analogias, a gente trouxe dois modelos de negócios que ocorreram no mundo de telecom que a gente acha que são relevantes para a gente tentar entender como se poderia pensar a respeito. Então, um é o modelo do 0800 de voz, né? Então, uma empresa que oferece um serviço gratuito, ela disponibiliza o número 0800. O usuário que quer se comunicar com essa empresa e não quer que o custo da ligação seja um fator para que ele se comunique ou não, ele usa o 0800, ele disca e quem paga a ligação é quem recebe a ligação. Isso já existe há décadas no mundo de telecom e funciona. E a economia gira mais rápido porque existe isso e as empresas se beneficiam desse tipo de serviço, né? Então, será que existe um equivalente do 0800 para o mundo de dados, né? E mais do que isso, a gente percebeu, e foi uma experiência nossa própria. Muitas vezes a gente liga, a gente quero consultar uma informação sobre um produto que eu comprei, uma geladeira, por exemplo. Se você liga no atendimento da empresa que vende a geladeira, ela fala: olha, não fornecemos mais informações para esse canal, você busca essas informações no nosso site. Mas a grande maioria da população não tem acesso ao site, só tem quando chega em casa ou só tem em momentos determinados. Então, na prática, essa combinação das empresas estarem indo para
online e não ter um 0800 de dados, acaba discriminando as pessoas. Aquele cidadão que não tem um acesso de dados, ele tem menos, menos acesso à informação do que outros que têm. Você acaba aumentando o que a gente chama do digital divide, a separação entre os que têm e os que não têm. É, o outro modelo de negócios que nos inspirou, que acho que ajudou no nosso pensamento a respeito desse da internet patrocinada, é o celular pré-pago. Então, na nossa visão, como, de novo, fabricante de celular, o pré-pago, que é um modelo de negócios, foi o mecanismo através do qual se conseguiu passar de uma situação onde celular era coisa para rico, para a situação de hoje, onde o celular é uma coisa democrática, todo mundo pode usar. Então, uma inovação no modelo de negócios, democratizando o acesso, no caso, à comunicação de voz, né? E foi um pouco em cima desse pensamento, dessa argumentação, que a gente e a indústria e o governo, no caso o Minicom na época, propusemos um modelo do que a gente chamou de 0800 dados, tá? E que é o que surgiu, que é o que hoje em dia se acontece. Onde é um serviço de é um serviço que roda em cima do serviço de móvel, né? Onde os patrocinadores escolhem quais URLs eles querem patrocinar. Eles comunicam isso para as operadoras e as operadoras oferecem o serviço para o cidadão. E a operadora depois cobra do patrocinador pelo tráfego. A gente enxergou isso, uma iniciativa que tem 4 ganhadores e nenhum perdedor na nossa visão. Então, primeiro, o usuário... Então, eu vou dar um exemplo prático para deixar mais claro. Então, o Bradesco oferece o serviço do site ou do aplicativo dele para todos os cidadãos do Brasil que usam as operadoras de celular, sem custo, né? E a mesma coisa fez agora recentemente Netshoes, e a mesma coisa está fazendo o governo do estado de São Paulo, que está em vias de contratar um serviço desse, já anunciou publicamente, inclusive. Então, o primeiro que ganha é o usuário final. Então, o usuário ele quer acessar o saldo do quanto dinheiro ele tem na conta. Ele não precisa achar algum Wi-Fi que não custa nada, um Wi-Fi de graça, ou chegar na casa dele para acessar a informação. Ele faz o celular dele no ônibus, sem custo. Ele economiza tempo, ele tem benefício. O segundo é o próprio patrocinador que incentiva as pessoas a irem para o canal que é mais conveniente para ele. Eu não preciso ir até uma agência e gastar no ar-condicionado, energia, segurança, os ativos todos que tenho lá, para tirar meu saldo, eu faço isso da conveniência de onde eu estiver, né? As operadoras rentabilizam, geram receitas que elas não teriam se não tivesse esse serviço. O governo, obviamente, gera impostos sobre isso, a gente viu que não é pouco imposto. E a gente fica feliz porque a gente, como Qualcomm, porque as pessoas acabam usando de maneira mais eficiente o dispositivo. Qual que é o impacto disso? Então, como eu falei, isso é novo, isso é inédito no mundo, e a gente tem poucas experiências em escala. Mas o Bradesco, gentilmente, nos ofereceu alguns dados estatísticos, e a gente, como Qualcomm, contratou uma empresa de pesquisa para fazer um relatório sobre o que aconteceu depois de um ano desse serviço estar disponível. E os números são bastante interessantes. Então, o número de pessoas que usam o serviço do Bradesco no telefone móvel dobrou em um ano. Então, entre março de 2014 e março de 2015, 2 vezes mais pessoas usaram. Agora, não parou só por aí. O número de transações que as pessoas fazem também dobrou. Então, antes o sujeito que era usuário fazia 5 transações num mês, agora ele faz 10, né? Ou seja, o número de transações, na verdade, quadruplicou, porque tem 2 vezes usuários e 2 vezes transações. Isso numa escala impressionante. Então, de novo, são os números deles. São 10 milhões de transações por dia, né? Então, é massivo e atinge bastante gente. E a gente fica se perguntando, puxa, será que não tem outros... Hoje devem existir mais ou menos uns 10 serviços que são oferecidos pelas operadoras nessa modalidade. E a gente se pergunta, será que não existem outros serviços onde onde o patrocinador tem interesse que o usuário faça um autosserviço, que faça de casa, que use o computador, o telefone que tem no bolso
para rever situações. O próprio governo, por exemplo, seria um ótimo usuário. Em vez de mandar as pessoas para ir para a agência para consultar o saldo dos programas sociais ou para agendar uma consulta médica, o cidadão poderia fazer usando o próprio dispositivo que tem no bolso, né? Por último, e talvez para linkar mais com o tema em discussão, a gente classificou, a gente enxergou três tipos diferentes de internet patrocinada, e que a gente agiu internamente, na qual, na nossa visão, o 0800 dados é uma das três. Então, eu vou falar quais são e as diferenças. Então, uma delas é eu vou usar o jargão que a gente usa internamente, se eu estiver errado, depois os panelistas me corrigem. Mas uma é o zero rating, que na nossa visão é quando uma operadora escolhe algum serviço que seja popular e decide não cobrar pelo tráfego. Algumas operadoras do Brasil fazem isso com o WhatsApp, com o Facebook, com redes sociais. Mas a escolha, né, quem está patrocinando entrar no seu serviço é a própria operadora, e ela faz isso por razões de marketing, por razões de trazer clientes, atrair clientes para que eles usem o serviço. O outro serviço é a internet patrocinada de maneira ampla. Então, por exemplo, um patrocinador pode falar: olha, eu quero te dar direito a usar a internet por uma hora. Não importa qual que é o site, não importa qual que é o conteúdo, você usa do jeito que você acha melhor. E o terceiro, que é o 0800 dados, onde o patrocinador escolhe um serviço específico, e para aquele serviço específico, ele paga a conta. Eu queria terminar repetindo a mensagem principal de que o acesso patrocinado, o 0800 dados, ele tem um efeito bastante poderoso para diminuir o digital divide, para que as pessoas, de fato, estejam conectadas. E é real, não é só teórico, a gente tem visto isso acontecendo de verdade. A gente recebe com muita gratidão as evoluções da discussão do Marco Civil, dos comentários da regulação do documento do CGI, porque a gente entende que eles estão refletindo, ou eles estão caminhando na direção dessa visão que a gente tem e nossa visão em benefício da sociedade. Okay. Muito obrigado. Obrigado, Aurélio.